A panfletagem no Centro Histórico de Parnaíba é apenas a sensibilização do projeto, que tem como tema Encantos do Piauí. Mas na programação ainda constam palestras e salas temáticas, com exposição de trabalhos dos próprios alunos, bem como uma visita técnica à cidade de Luiz Correia, como culminância do projeto. Para mostrar que o CEP é uma instituição que vai além dos cursos que tem dentro do CEP, né? É extra, vai a nível de município, a nível de estado, né? Já que nós temos quatro CEP no Piauí, né? O CEP de Parnaíba também tem que divulgar o seu trabalho, botando à frente os próprios alunos. O panfleto distribuído pelos alunos apontam os 10 mandamentos para atender bem o turista. Pois, segundo a organização do evento, não só empresários, vendedores e outros profissionais devem saber recepcionar o visitante, mas a população como um todo. O tema do nosso evento é Encantos do Piauí. Então, as paisagens que nós assim já o temos, elas passam a ser suficiente para atendermos bem o nosso turista. Mas precisamos pensar que o turismo se faz além das paisagens. Precisamos sensibilizar toda a comunidade que atender bem passa a ser uma obrigação de todas as cidades que estão desenvolvendo o seu potencial turístico. No projeto estão envolvidos cerca de 160 alunos. 68 estiveram nesta manhã na Blitz do Bem, distribuindo os panfletos. E acreditam que este seja apenas o começo da conscientização da sociedade para saber recepcionar o turista. A gente está fazendo um projeto para que as pessoas entendam que a gente deve receber bem os turistas na nossa cidade, porque os principais, as pessoas que vão se beneficiar com isso são nós próprios. O comércio que vai estar se beneficiando, porque os turistas chegando aqui, eles vão querer comprar coisas para levar seus familiares, vão querer ser bem recebido em restaurantes, hotéis, então nós devemos sempre estar receptivos a eles. Atender bem um cliente, um turista, e o projeto é para isso, para a gente conviver bem com as pessoas de modo geral, para conscientizar as pessoas de como elas devem fazer o trabalho delas. Ensina a gente a lidar com o turismo, o turista um todo, né? Assim, aprender a respeitar o turista e as pessoas, até as pessoas mesmo que trabalham com turismo, que esse respeito aqui não existe. A importância de ações que valorizem turistas e parnaibanos pode estar expressa no trabalho de Pedro. Ele é gari e acredita desempenhar a sua função para fazer bem a todos. Os turistas, eles só vêm aqui a passeio, então tem que estar limpo sempre, porque quem merece são os parnaibanos. Os turistas, eles estão vindo aqui, vamos dizer que eles estão vindo aqui, mas só que eles vêm e voltam. E o parnaibano tem que andar sempre, principalmente praça, tem que estar limpo, né? Após todas as atividades, os alunos produzirão relatórios e deverão lançar um blog com as postagens de diversos trabalhos confeccionados em eventos como este.